vai ser preciso muito macho a me fazer recuar. Minha autoestima não é fácil de abaixar. Olhos abertos fixados no céu, perguntando a Deus qual será o meu papel. Fechar a boca e não me expor meus pensamentos, com receio que eles possam causar constrangimentos. Será que é isso? Não cumprir compromisso, abaixar a cabeça e se manter omisso. A hipocrisia, a demagogia, se entregue à orgia. Sem ideologia, a maioria fala do amor no singular. Se eu falo de amor é de uma forma impopular. Quem não tem amor pelo povo brasileiro não me representa aqui nem no estrangeiro. Uma das piores distribuições de renda. Antes de morrer, talvez você entenda. Confesso para ti que é difícil de entender. No país do carnaval o povo nem tem o que comer. Ser artista popstar pra mim é pouco. Não sou nada disso, sou apenas mais um louco. Clamando por justiça, igualdade racial. Preto, pobre, é parecido, mas não é igual. É natural o que fazem no Senado. Quem engana o povo simplesmente renuncia o cargo. Não é caçado, abre mão do seu mandato. Nas próximas eleições, bota a cara como candidato. Povo sem memória, caso esquecido. Não foi assim comigo, fiquei como bandido. Se quiser reclamar de mim, que reclame. Mas fale das novelas e dos filmes do Van Damme. Quem teve no Brasil, no programa do Gugu. Rebolou, vacilou, agachou e mostrou. Volta pra América e avisa pra Madonna que aqui não tem censura, meu país é uma zona. Não tem dono, não tem dona, nosso povo tá em coma. Erga sua cabeça que a verdade vem à tona. Mantenho minha cabeça em pé. Fale o que quiser, pode vir que já é. Junto com a rata, sem dar marcha é. Só Deus pode me julgar, por isso tô na fé. Mantenho minha cabeça em pé. Fale o que quiser, pode vir que já é. Junto com a rata, sem dar marcha é. Só Deus pode me julgar, por isso tô na fé. Soldado da guerra, a favor da justiça. Igualdade por aqui, a coisa fictícia. Concebi da minha roupa e do meu cabelo. Mas tenta me imitar, se olhando no espelho. Preconceito sem conceito que apodrece a nação. Filhos do descaso mesmo pós-abolição. Mais de 500 anos de angústia e sofrimentos. Me acorrentaram, mas são meus pensamentos. Me fale quem tem o poder pra condenar, pra censurar. Então me diga o que causa mais estrago. 100 gramas de maconha ou um maço de cigarro.